Bem, gente, vamos mudar de assunto. Hoje, Florianópolis vai conhecer a ordem do desfile do carnaval de 2016. É claro que é um dia importante para as escolas de samba na capital, que já estão, inclusive, se preparando para a maior festa popular brasileira. E tem muita gente né, que se prepara já com uma antecedência muito grande. Quem tem mais informações sobre o evento de hoje é a repórter Beatriz Serino, que começou a acompanhar logo cedo aí. Quando surgiram as primeiras informações. Boa tarde, Beatriz. Onde vai acontecer o evento e como é que vai ser feita aí a distribuição dessa ordem? Boa tarde, Marcelo. Hoje o evento acontece a partir das 8 horas da noite no Teatro Álvaro de Carvalho, no TAC. Este é um dos momentos aí mais aguardados por quem está se preparando para o carnaval do ano que vem para saber quem abre os desfiles, para saber quem vai fazer que horas, quem vai desfilar e passar pela passarela. É, a gente já sabe, na verdade, quem vai abrir o desfile das escolas da, do grupo especial. Quem abre é a Nação Guarani de Palhoça, a escola de samba que este ano foi campeã no grupo de acesso e já vem aí o ano que vem com uma grande responsabilidade. O que falta descobrir do grupo, de, do grupo especial é a ordem das próximas escolas de samba. No grupo de acesso, a gente não tem informação nenhuma, vai ser tudo uma grande surpresa hoje no sorteio. O sorteio é feito lá com bolinhas, vai ser realmente uma expectativa muito grande. Grande para saber quem abre o desfile no grupo de acesso e para saber a ordem de todas as escolas. Antes de voltar para o estúdio, Marcelo, vou dar mais um recado. A partir de hoje foram implementadas as alterações no transporte público aqui da capital. São várias mudanças, tem novo itinerário, tem novos horários, novos nomes nas linhas do transporte público também e todos os detalhes e as informações dá para encontrar no nosso site no sbtsc.com.br. Voltamos para o estúdio, Marcelo. Ok, Beatriz, obrigado pelas informações. Uma boa tarde para você e um bom dia do amigo também.